conteúdo de hoje eu vou demonstrar para você, né, como fazer, como usar o pacote Office totalmente gratuito, tá? A gente vai fazer o download e vai instalar direto no site da Microsoft, tá? Então a gente vai fazer isso para poder usar ele gratuitamente. Só que antes de começar o conteúdo, gostaria de solicitar você para se inscrever no canal, ativar o sininho. Se você ativar o sininho, quando eu publicar conteúdo, você recebe as notificações do vídeo que eu publicar, né? E também vou deixar na descrição aí o link de alguns cursos que eu tenho publicado em plataforma relacionado a segurança ofensiva, pentest, tem curso de programação Python, onde eu demonstro como desenvolver robô de automação, como criar ferramentas, né? Então, eu demonstro desde o básico até o avançado, né? E acredito que você vai gostar, dar uma passada depois, tá bom? Se você comprar, se você acessar pelo cupom que eu deixo na descrição, você vai conseguir desconto, tá? Aqui eu tenho um arquivo aqui, eu salvei o endereço de dois sites, tá? Um, você vai fazer o download do instalador através do site da Microsoft. E o segundo, você vai fazer o download das configurações através do site office.com, que é o próprio site da Microsoft também, tá? Então, eu vou pegar esse primeiro aqui. Só que antes eu vou abrir aqui a pasta, vou criar uma pasta aqui no diretório C, na raiz C, vou colocar o nome dela de setup, tá? Criar uma pasta aqui, colocar o nome dessa pasta setup, vou colocar aqui office, né? Melhor, vou colocar office e todo o meu arquivo eu vou jogar dentro dessa pasta, né? Então beleza, então eu vou aqui e peguei o meu arquivo, o meu link de endereço para o download, tá? Inclusive vou deixar na descrição aí para você, tá? Só você dar uma descida aí na descrição do vídeo que você vai encontrar esse endereço, tá? Então vou jogar aqui. E aqui, ó, esse aqui é o deployment tool, né, do Office, né? Você vê que tá do próprio site da Microsoft. Vou clicar em download porque ele só tá em inglês, tá? Vou clicar aqui em download. E já começou a fazer, fez o download. Foi salvo aqui na pasta de download, né? E vou cortar ele daqui e jogar um pouquinho mais opções. Inclusive, esse conteúdo vai. Você vai conseguir fazer a instalação dele no Windows 10 ou Windows 11, tá? Inclusive, eu estou usando aqui o Windows 11, tá? Se for uma versão abaixo, eu acredito que. Eu até não fiz teste, não. Mas eu acredito que não deva funcionar. Mas se nesse período o teste funcionar, deixa aí no comentário, tá? Então vou clicar aqui em recortar. Vou lá no disco C, onde eu vou fazer o download. Criei a pasta setup com o nome Office, né? E vou colar aqui, né? Mais ações e colar. Beleza. Agora eu vou voltar aqui novamente para o meu arquivo. E vou copiar agora o outro, né? Que agora eu tenho que fazer o download lá no site do office.com. Vou abrir uma nova aba aqui, vou dar um enter e aqui você vai ver qual que é a versão do sistema operacional 72.6.2.20. Para isso basta você vir aqui na pasta, deixa eu abrir a pasta aqui, você vai aqui, ó, e esse computador, botão direito, né, e vai em propriedades, tá? Aqui ele vai mostrar para você qual que é a versão do seu sistema profissional? O meu aqui é 64-bit, né? O meu é Windows 11. Então, beleza. Então, vou baixar aqui 64-bits. E aqui, Office Suites. Aqui, você vai baixar esse aqui, ó. Office LTSC Professional Plus 2021 Licença do volume, né? É esse daqui. Então, eu vou selecionar ele. E aqui, eu vou também em idiomas. E aqui eu vou colocar português Brasil, né? Que é o meu idioma. Então, português Brasil. E vou clicar aqui em exportar. Vou ticar aqui em formato OpenXME, dar um OK. Aceitar aqui os termos. Deixar o nome aqui em configuração mesmo. E clicar em exportar. E vou manter o arquivo, né? Tá falando com o arquivo aqui. Beleza, vou na pasta onde ele tá salvo. Minha pasta de download. Aqui onde está salvo, vou recortar ele daqui e vou jogar lá para a pasta que criei, né? Então, na partição C, pasta Office, né? Então, deixa eu jogar aqui.
botão de gerenito. Mostra mais e colar. Beleza, colei. Então vou nesse primeiro aqui agora. O executável. Vou aqui no executável. Vou clicar nele no botão direito, que ele vai gerar um arquivo aqui. Ele vai gerar um arquivo, eu vou executar como administrador. Ele vai gerar um arquivo, ele vai gerar um arquivo. E esses arquivos eu vou direcionar lá para aquela pasta, né? Então aqui eu vou dar um aceitar os termos, continuar. E aqui, ó, ele fala onde que eu quero salvar, né? Eu vou salvar aqui nesse computador, nessa partição C, dentro da pasta Office que eu tinha criado. Eu vou dar um OK e vai extrair esse arquivo aqui. Beleza, extraiu com sucesso, gerou aqui um setup, né? Então agora eu vou abrir o CMD como administrador, tá? CMD. Prompt de comando. Executar ele como administrador. O navegador que eu posso fechar, tá? Fechar esse aqui também. Beleza, vou dar um CD aqui, barra, CD barra para ir na raiz. E agora eu vou copiar. Vou lá na pasta. Esse arquivo também eu posso fechar, né? E vou aqui na pasta aqui agora. Dentro da pasta que eu tinha criado off, na pasta raiz do C, vou copiar esse caminho aqui, né? Copiar enquanto C, usar aqui CD e colar aqui o caminho, né? Se eu der um LF aqui, ó, se eu der um D, quer dizer, eu vejo que agora eu tenho meus arquivos, eu tô dentro do arquivo que eu salvei, né? Então aqui agora eu vou digitar setup, que é o setup de executar, né? Barra configure. Configure, que ele vai configurar, aí barra, e eu vou colocar aqui configuração.xml, que é esse aqui, ó. Vou dar um enter. Aí aqui agora ele vai começar a fazer a instalação do Office, do pacote Office, né? Então, que agora é só esperar ele finalizar, né? Então aqui eu fecho esse aqui. Foi finalizado, né? Terminou aqui a instalação, né? E agora eu consigo abrir o Office, os pacotes Office, né? Por exemplo, se eu quiser abrir o Excel aqui agora, mas tem um ponto, né? Tem um ponto de detalhe bem importante, é que quando você faz a instalação do jeito que eu demonstrei aqui, esse pacote vai estar disponível gratuitamente por período de um mês, tá? Inclusive, aqui fala o contrato, aceito, né? Ele vai estar disponível apenas um mês, né? Disponível que ativação gratuita. E eu vou demonstrar uma outra opção que você pode fazer para você ativar ele, né? Aí você ativando ele pelo procedimento que eu vou demonstrar aqui, aí ele vai estar ativo permanente, né? Ou você pode usar ele aqui do jeito que tá, mas se ele expirar durante o período de um mês, é só você seguir o procedimento que eu vou demonstrar aqui, tá? Então aqui já tem um pacote off, dá para você usar o Excel, Word, PowerPoint, né? Então deixa eu abrir aqui o GitHub. Você vai acessar o site github.com/orientação e tecnologia, tá? Eu vou deixar na descrição aí também o link. Para você fazer o download, tá? Para você fazer o download do arquivo ativador, tá? Então eu vou clicar aqui em Office, né? Nesse nome aqui. E vou abrir aqui, ó. Você vai criar um arquivo com extensão .cmd, né? Vou abrir aqui. Eu vou copiar o conteúdo. Vou clicar aqui em Copy, que é para copiar a linha do arquivo. E vou aqui, eu vou criar um arquivo aqui com extensão CMD. Vou colocar aqui, ó. Ele é o nome ativar .cmd. Deixa eu abrir esse arquivo.
Eu vou colocar o teor dentro dele. E vou selecionar aqui. Eu acho que não foi direito, não. Deixa eu tentar salvar com. Aqui, ó, ao invés de texto, vai ter que ser arquivo. Todos os arquivos. .cmd. Vou substituir. Porque esse arquivo aqui, ele tá aqui com formato aqui txt. Deixa eu só abrir para ver a extensão dele. Deixa eu ver aqui, hein. Tem para trabalho, visualizador, mostra mais, extensão do arquivo, fiz aqui intenção e vou tirar esse txt aqui, ó, renomeado, mais opção, renomear, e vou tirar o txt aqui, ó, que a minha intenção é para o CMD. Você vê que ele já muda, né? Agora o que você vai fazer? Você vai clicar nele, botão direito, e vai escutar como administrador, tá? Não, sim. Aí sim, ele vai ativar, né? Você dá um enter aqui. Aqui, ó, tá falando. É, eu nem vou demonstrar essa parte aqui, porque é sujeito no meu ser removido, né? Então, aí aqui fala, dei mais um enter aqui, aqui fala, ó, ativado, né? Aqui eu vou dar no, e beleza. E agora, tá ativo permanente, né? Então, se eu entrar no Excel aqui agora, agora vai estar ativo permanente, né? Não vai expirar mais. Fechou? Bom, é isso. Espero que tenham gostado do conteúdo. Se gostou, se inscreva no canal, ative o sininho, que me ajuda bastante. E até a próxima.